Olá pessoal, vamos para mais um vídeo. O vídeo de hoje é a pedido da nossa amiga Underline do canal, né, de Tudo Um Pouco Vida na Roça. Ela pediu para que eu mostrasse as primavera, né, as famosas aí bugavilhas, né. Eu tenho algumas aqui com flores e hoje eu quero mostrar para vocês a pedido aí da nossa amiga Underline. E começando por aqui, gente, ali no cantinho, olha, beira-muro, né, da casa, tem algumas primavera ali. Eu vou chegar mais perto para vocês ver bem de pertinho. E aqui estão as outras, né? Tem algumas delas floridas, tem bastante delas que eu ainda não plantei nas taças. Estão ali, né, nos vasos. Eu ainda tenho que finalizar alguns vasos ali para plantar elas. Estão aqui, mas começando por aqui, gente, eu quero mostrar para vocês primeiro as rosas do deserto que tá florida. Olha que coisa mais linda. Amo de paixão as rosas do deserto singela, olha que linda. Algumas delas eu vou deixar, né, na flor singela e algumas delas eu quero fazer enxerto. Eu tenho bastante delas de flores singelas também. É lá na estufa, né, que eu quero deixar, mas tem umas dessas aqui gigante que eu quero cortar e fazer uns enxertos de umas naturais de semente que saiu ali bem lindas. Essa aqui tá muito linda, gente, mas eu quero ver se eu consigo fazer uns enxertos nela aqui de uma natural de semente que eu tenho separada lá na estufa. Olha que linda. Sou encantada com as rosas do deserto, de flores singelas, acho muito lindas. Olha, gente, aqui é outra TS44. Eu postei vídeo dela bem florida aí para vocês. Hoje ela está assim, ó. Fiz a poda, tá emitindo os brotinhos de novo, olha só. Em breve vai estar linda, cheia de flores. Eu volto mostrar para vocês. É uma muda de estaca, olha aí. E tá bem linda. Aqui tem outra também que eu mostrei para vocês, é a Bridal Buquê, né? Natural de semente essa aqui. Filha da Bridal, né? Eu falei Bridal Buquê, não. Ela é uma buquê natural de semente na cor vermelha. Eu confundindo as coisas aqui. Olha aí. Coisa linda! E assim que essa matriz estiver bem linda, florida, eu volto novamente mostrar para vocês ela toda florida, gente, porque
a primeira floração dela, né? Eu fiz os enxertinhos, olha o tamanho aqui dos enxertos, né? Quando ele atingiu esse tamanho aqui, ele já floriu. Aqui é a marca da cicatriz da flor, né? Caiu as flores, eu fiz novamente uma poda. E a primeira floração, gente, ficou a coisa mais linda. Agora imagina a segunda floração dessa lindeza depois da poda. Vai ficar um espetáculo, gente. Eu vou voltar a mostrar para vocês de novo, se Deus quiser. E olha só o tamanho do cavalo que eu fiz os enxertos aqui dessa lindeza, filha da Bridal. Olha que coisa linda. E aqui, gente, graças a Deus, né? Tem dado uma chuva. Graças a Deus, as plantas estão verdinhas, né? A fumaça foi embora, tinha muita fumaça, a gente quase nem via, né? Direito de tanta fumaça. E graças a Deus, né? Céu azul de novo. E as plantas agradecem, né? As primeiras chuvas, gente, como é bom. Olha só o cáudex dessas lindezas, como está lindo. Porque mesmo a gente molhando todos os dias, não é igual, né? Nossa, a chuva ela traz muita vida, né? Para as plantas. Olha que coisa linda. A gente molhando todos os dias, mas aquele calor, aquele ar quente, né? Rapidinho evapora tudo e as plantas ficam tudo sentidas. Mas olha, gente, que coisa linda. Cheia de flores e folhas novas, né? E aqui tem algumas bem grandona também. Olha, eu fiz o vaso, achei que ia ficar meio apertado aqui para essa gigantona, mas ela gostou muito desse vaso. Tá cheia de flores. Olha que belezura, bem grandona. E tá cheia de flores. Olha que lindeza. Tem outra aqui de flores singela, bem linda também. Dentro de uma outra carriolinha velha. Tá aí, ó, linda, maravilhosa, cheia de flores. E tem até vagens, que eu creio que é os bichinhos que passaram por aqui polinizando. E olha o tamanho. Enorme. Olha só. E ela tá gigantona, gente. Tá enorme essa rosa do deserto. E aqui estão as primavera. Essa aqui é de cor branca, né? Pendente. Olha que folha mais linda, né? Variegata. Em breve vai ficar linda, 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 gente. Mas eu resolvi mostrar hoje para vocês como elas estão, porque quando essa aqui tiver de flor, as que estão, né, já vai estar sem flores de novo. Então, assim que essas outras florirem, eu mostro novamente. Essa aqui é dobrada, né? Olha só. Linda, maravilhosa. Aqui tem outra branquinha também. Já é uma outra espécie. Essa aqui é mais para plantar em vasos. Olha que linda. Vai ficar linda também. Tá cheia de flores. E todas elas estão plantadas aqui nas taça-flor. Olha aí. Esses são os vasos que eu fiz para elas. Aí tem mais alguns vasos prontos ali. Falta finalizar, né? Passar um selador, né? Pra plantar mais primaveras. Tem bastante delas ali já nos vasos, né? Pronta para ser replantada nas taças. Essa daqui, se eu não me engano, é a Manacá. Olha que lindas flores. Lindas e as folhas também. Olha que folhas mais lindas.
Comecei a colecionar, as primaveras tem pouco tempo. Olha aí que linda, essa aqui é um amarelinho. Tenho ela laranjada também. As folhas já é um espetáculo, gente. Olha que coisa mais linda para quem ama folhagem, né? Elas são muito lindas. E aqui tem essa terracota, olha que coisa mais linda. Perfeita. Eu plantei a mudinha aqui ainda bem pequenininha, né? Bem miudinha mesmo. Olha que coisa linda. Tá linda, maravilhosa. Olha a quantidade, né? De florzinhas. Que na verdade a florzinha mesmo, né? São essas bem miudinhas, gente. Olha que gracinha. Aqui tem mais algumas, né? Primavera. Aqui na beira do muro, né? Beirando a varanda. Coloquei alguns vasos de pneus. Fiz os pilarzinhos para colocar os vasos em cima. E coloquei aqui algumas primaveras diferentes também. Só que algumas estão floridas, outras não. Aí tem essa roxinha. E tem essa variegata junto que eu não sei a cor. Vou ter que esperar ela florir para a gente ver. E tem a terracota também, que é a vermelha, nesse vaso. E tem essa linda cor-de-rosa aqui. Essa que sempre está florida, gente. Muito linda. Outra variegata. Não, tá com flores também, não dá para saber, né? Qual é a cor, mas se eu não me engano é roxa também, né? Que de vez em quando ela sai alguns galhos verdes também, olha só, as folhas verdes, né? Eu creio que essa aqui é a roxa também. Aí tem essa outra aqui que é uma laranja, dobrada também, tá sem flores. Outra roxinha mais escura, né? Só que está sem flores também. Olha que linda. E tem muitas outras, gente, que está sem flores. Não vai ter como eu mostrar para vocês. Aí estão as minhas primavera. Tem muitas mudinhas ali nos vasos para plantar depois. Aqui tem mais alguns vasos. Esperando a plantinha também. Aqui está meu pocinho. Tá precisando acabar de organizar. E aqui eu coloquei um portalzinho para colocar essa linda trepadeira aqui, que eu esqueci o nome dela agora. Se eu não me engano, é a Alamanda. E do lado de cá, né? Fechando aqui o quadro, aqui o cantinho, eu coloquei essas rosas do deserto também. Trouxe lá da estufa para cá, né? As maiores e fui plantando aqui, né? Primeiro eu plantei elas lá embaixo, depois a gente mudou para cá, né? Para desocupar o espaço ali para o casamento da minha filha. E aqui elas vão ficar, gente. Eu creio que mais um bom tempo, hein? Eu não sei se elas vão voltar lá para baixo, mas eu creio que elas vão ficar por aqui mesmo. E essa aqui eu vou ter que colocar uma estaquinha e amarrar ela. Ela cresceu tanto, tá tão viçosa, as folhas tão lindas, que ela chega e está pesada. Olha, é perigoso até quebrar de tão pesada que ela tá. Olha a grossura aqui dos galhos. Olha que linda.
Eu vou amarrar ela aqui assim, para não ter perigo de quebrar. Ela é muito linda. Ela é vermelha com preto. Aqui ela já tá desbotada, mas ela é perfeita. Linda, linda, linda mesmo. Aqui tem uma genoa, tá com flores. Olha que linda que é a flor da genoa. Perfeita. Essa é de flor branca dobrada. Em breve vai ficar bem linda também. Olha só, tá de botões. E as que estão aqui estão bem crescidonas, olha só. Essa é a do Huang 2. Olha que espetáculo. Está bem linda, linda, linda e maravilhosa, gente. Enorme. E hoje eu vou mostrar só mesmo um pouco aqui das flores do quintal, né? Aqui tem uma Gold Fight. Eu plantei ela aqui tem pouco tempo, que a planta que estava aqui, a rosa do deserto que estava aqui, era uma multicores, né? Com 9 cores. E a gente fez aí um sorteio, né? Então eu tirei a plantinha para enviar e plantei essa de novo aqui, uma Golden Fight. Essa é a Home, um vermelho bem lindo. As flores estão queimadinhas, né, por causa da chuva. Estão aí, gente, as plantas do quintal. A grama já tá precisando cortar, né, rastelar, tem muitas folhas. E a da taça palmeira lá da beirada do quintal. Eu vou ver se eu consigo mostrar para vocês também. Aqui estão as que estão na taça palmeira. Algumas eu já fiz até a poda para ver se elas emitem mais brotos, né? E vem mais quantidade de flores. Olha que linda essa! E olha as folhas. As plantas que ficam aí no tempo, na chuva, né? Elas ficam com as folhas bem lindas, né? Livre aí dos ácaros, né? Olha que coisa mais linda. Deu as primeiras chuvas, elas já vieram brotos, né? Flores. Essa aqui floriu tanto, os galhos estavam tão compridos que eu resolvi fazer uma poda também. Olha que lindo que estão os caudex, né? Bem gordinho, cheio de estrias de crescimento. E a brita aqui, gente, teve uma pessoa que me perguntou, né? Se eu coloco brita no substrato. Não, só está por cima aqui, para proteger aqui, né? E sair menos matinhos também, né? Que sai muito mato nos vasos, então eu gosto de colocar a brita para evitar, né, muitos sementeiras, né, muitos matinhos. Aqui tem outra também que fiz a poda. Aí do lado de lá, ó, até mais embaixo lá tem vasos, eu vou mostrar para vocês. Esse cantinho aqui é o que a gente acrescentou, né, véspera do casamento da minha filha, Daiane. E a graminha, gente, olha, já tá, olha, pode dizer formadinha, né? Foi plantada aqui as toceirinhas, né? Bem pequenininhas. Só que plantamos bem juntinha, né? Pra ela dar tempo de fechar, né? Ainda antes do casamento. Mas olha só, gente, quase formada já a grama. Tem muitas folhas aqui para rastelar. Meu esposo passou roçando aqui ontem. Tenho que limpar ainda. Tem um fio aqui que o vento arrancou. Né, as luzes ainda estão aí. Essas palmeiras aqui ficavam no canto, né, na beirada do quintal. A gente acrescentou esse cantinho aqui para ter mais espaço para fazer a festa, né, gente? E aqui, olha só, tá as taças, né, palmeira, com algumas rosas do deserto. Essa aqui eu já fiz até a poda. É a amarela RS.
Quando elas virem flores, eu vou mostrar para vocês. Vai ficar lindas de novo. Lindas e maravilhosas. A chuva deixa ela com as folhas bem lindas, né? E elas engordam muito o caldo, que fica perfeito. Mas as flores, né? Olha só, fica bem deformada. Mas é assim mesmo. Aqui tem a roxa 01 também, que eu fiz poda. Em breve, quando elas estiverem bem floridas, eu mostro novamente para vocês. O sol tá bem quente, elas já estão com as flores bem murchas, né? Aqui tem também a Isabel. A flor tá bem murcha já. E tem muita folha, gente, muita folha no quintal para rastelar, né? Deu uma chuva com vento, muito vento, trouxe muitas folhas para o quintal. Olha só, gente, a importância da poda. Olha a quantidade de broto. Isso vai ficar a coisa mais linda. Essa aqui é a Cactor, né? Tenho três matrizes dela e trouxe essa linda aqui para o quintal. Olha que coisa mais linda. E todos os vasos estão com brita. Olha aí. Para a hora também que a gente for fazer a rega, não sujar tanto os vasos, né? Não deixa sair muito matinhos. Essa daqui, olha só, quebrou o galho aqui. Essa daqui eu vou ver se eu consigo polinizar algumas flores dela. Ela é muito linda. Essa é a EV400. Perfeita. Olha a quantidade de flores e olha o tamanho dessa gigantona. Tá linda, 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 maravilhosa. Aqui tem a Ursola, bem linda também. Aqui tem uma mudinha natural de semente, que olha que flor mais linda. Gente, eu não tinha visto ainda. Olha que linda. Essa mudinha natural de semente, né? Olha o tamanho da mudinha. Coisinha mais linda, gente. Eu colhi a semente e coloquei no cantinho do vaso e olha só que belezura essa mudinha. Eu vou tirar ela daqui. É uma mudinha natural de semente, olha, bem pequenininha. Eu vi ela crescendo lenta aqui, não imaginava que ia sair uma flor tão linda assim. E é isso aí, pessoal. Uma passadinha rapidinho, né? Só para mostrar para vocês aí como estão aqui as flores do quintal e atender aí o pedido da nossa amiga, né? Vou ficando por aqui, gente. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. E tchau, tchau.